Então, essas primeiras semanas foram muito boas para mim, porque eu estou aprendendo muito aqui e também acredito que estou evoluindo, que o Botafogo faz uma integração do profissional com a base e isso é bem importante, porque quando a gente sobe, a gente se sente mais seguro e se sente mais confortável. Estou muito feliz, é um sonho de criança estar aqui, graças a Deus está sendo realizado e esse processo está sendo muito bom para mim e para todos os outros jogadores da base. A galera da preparação física tem me ajudado bastante, eu tenho me adaptado bem, isso na parte técnica e na parte física, e estamos seguindo trabalhando. É muito bom ter um treinador de alto nível como o Paulo. O professor tem conversado bastante comigo, com os outros, e ele tem sempre me passado confiança.